Fala galera, beleza? Aqui é o Vitor e hoje que eu trago pra vocês mais um vídeo de Black Ops 3 e hoje estamos aqui jogando de Razorback no mapa Breach. Bom galera, não sei se vocês viram, mas a qualidade de som mudou, né velho? No canal eu comprei um microfone novo, dessa vez eu comprei um microfone profissional, um C1 USB, C1U, né? Mas é C1 USB Bagner. Beleza? Eu não sei muito bem, tipo, qual é a melhor posição pra esse headset, se tá estourando muito áudio, se tá o bom o suficiente, não faço a mínima ideia, cara. Então, não sei se é bom assim ou assim, tá ligado? Não sei, mano, eu tenho que ver ainda, tá ligado? Pô, deitadinho, hein, rapaz. Então, deixa aí nos comentários aí algum canal que, sei lá, faz vídeo disso aí. De microfone, sei lá. Tem experiência com microfone, tá ligado? Então, deixa aí nos comentários pra mim ver, beleza? E tá pra chegar mais coisa ainda pra mim, cara. Eu comprei webcam, comprei microfone, tá ligado? Comprei bastante coisa. Então, só tem a melhorar o canal agora em diante. E, mano, vocês estão vendo? Mano, tá muito lag, cara. Parece, cara, vai. Será que ele foi aqui em cima? Aqui, ó. Você é louco, demorou demais pra registrar o tiro, cara. Tô sem bala já na Razor. Falta bem pouquinho pro meu hater. KN, nossa, KN essa mira escrota, mano, olha isso, que nojo. Assiste ainda por cima. Tentar achar uma arma aqui. Que merda, hein, cara. Olha isso, cara, o tanto de tempo que demorou pra registrar o tiro, velho. Meu Deus do céu, cara. Toma, rapaz. Matar ele aqui de dozeira. Nossa, você queria me virar e me matar, tá ligado? Na maioria das vezes acontece comigo, cara. Nossa, ele vai vir aqui de novo, velho. Toma, rapaz. 48 a 18, mano. Que estrupo, velho. Mano, esse lag tá muito escroto, cara. O cara se matou, mano. Só pra mim não matar ele. Filho da puta, velho. Só assiste, cara. Toma. Eu neutralize. Mano, tem que tomar um cuidado com esse microfone, velho. Que tem umas horas que encosta a boca nessa porra. Eu tomo um choque, vocês não estão ligados, velho. Esse bagulho dá um choque desgraçado, mano. Sério. Eu tô estricaço aqui, hein, mano. Ai! Ah, eu vou morrer. Ah, vou morrer. Nossa, mano. O cara ainda ataca flash, filho da puta, mano. Ah, mano, não acredito, cara. Deu hit marker, velho. Meu Deus, o cara me acertou um headshot, velho. Tava 18 gun streak, cara. Que merda, velho. Ah, mano, fiquei triste agora, velho. Nossa, pensei que eu ia pegar um nuclearzinho aqui. Tava até caladinho, até pra não falar o nome da parada, tá ligado? Quando eu falo nuclear, eu perco, velho. Não tem outra. Peguei uma secundária boa aqui, hein, caras. Bom, ninguém tá aqui.
Cadê o cara, velho? Nossa, ainda deu assist, cara. Tá muito lag, velho. Muito lag, cara. PS4 tá estranho demais, velho. O que tá acontecendo, cara? Tá todo mundo aqui. Olha isso! Nenhum tiro registrou, cara. Depois eu sou chorão, mano. Ah, vai se fuder, mano. Depois eu que sou chorão. Toma. Kainizinha monstra até. Nossa, consegui matar ainda. Nossa, esse secret era inimigo. Você é louco, mano. Essa Tempest, cara, eu ono com essa porra, velho. Na moral. Tem pra ninguém, velho. Quando eu tô com ela. Tá pra ninguém, rapaz. Beleza. Mano, essa Razorback tá uma delícia, cara. Beleza. Cadê o carinha que tá aqui? Cima? Não. Cadê ele, mano? Aqui, ó. Merciless já, mano. O carinha aqui. Beleza. Hater! Boa. Mano, dá pra me ter pego nuclear aqui, velho. Bem na moral, velho. Que bosta, mano. Beleza. 31/1, mano. Caralho, velho. Dava pra mim ter pego nuclear, mano. Mano, que bosta, velho. Dava pra mim ter pego até o nuclear nessa partida, velho. Sério. Puta que pariu, velho. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa um like, um favorito, se inscreva aqui no canal se você for novo, beleza? Lembre-se de clicar aí na tela para ver os últimos vídeos que eu postei, beleza? E se inscreva, compartilha, deixa um like. E é isso aí, galera. Valeu, falou, até o próximo vídeo. E deixa um feedback aí embaixo do microfone, beleza? É isso aí, pessoal. Valeu, falou, até o próximo vídeo. Fui.